Eu sou Priscila do blog Leitura e Mania e hoje eu vim falar do livro A Passagem, é uma trilogia. Esse aqui saiu pela editora Arqueiro, os outros dois livros também já saíram pela editora Arqueiro, Os Doze e A Cidade do Espelho. Já estou com os três livros aqui, já estou lendo na sequência, terminei A Passagem no finalzinho do ano e já comecei Os Doze, e é uma leitura que você não consegue parar. Esse é o primeiro livro, então. Ele reúne suspense, ficção e horror, terror. Muitas pessoas me perguntam se é espírita. Não é um livro espírita, é um livro de terror. O autor usou elementos já clássicos, como vampiro e fim do mundo, e criou algo extremamente novo. A gente começa o livro descobrindo uma pesquisa científica que está sendo financiada pelo Exército dos Estados Unidos. Mas essa pesquisa acaba dando um pouquinho errado, ele sai fora do controle e o mundo acaba se tornando um lugar hostil, e aí com uma paisagem pós-apocalíptica. Nesse experimento, as pessoas existem algumas cobaias. Essas cobaias usadas são ex-prisioneiros que estavam aqui para pena de morte, e eles recebem um vírus. Só que aí eles conseguem escapar do laboratório e iniciar uma terrível carnificina. Eles se alimentam de sangue, tudo que é vivo eles acabam então matando. E tudo foge do controle, eles não conseguem deter esses prisioneiros, esses virais que nem eles são conhecidos no livro. Aí também em paralelo, a gente tem a história da Amy, é uma garotinha órfã, e do agente do FBI, Brad Hoggest. Que ele está tentando proteger a Amy, porque ela está sendo levada também para receber esse vírus. Só que ele não consegue proteger ela e ela acaba também recebendo o vírus, mas de uma forma diferente do que os prisioneiros receberam. E aí, para Amy, esse é apenas o começo, porque ela vai ter uma longa jornada nesse livro. E aí, anos se passam dessa primeira parte, e mesmo sendo uma introdução bem grande, não fica cansativa a leitura do livro. Então, alguns anos se passam e a gente tem esse mundo pós-apocalíptico e temos uma fortaleza construída, e lá restam alguns seres humanos que conseguiram fugir desses virais. Só que eles não têm acesso ao mundo exterior, eles vivem fechados, trancados lá nesse lugar, nessas muralhas de concreto, e eles estão levando a vida desse jeito depois de anos. Essa muralha é bem fortificada, ela é bem forte, eles usam umas baterias como energia, e isso está chegando no fim. E a gente não sabe o que aconteceu com o resto do mundo, a gente não sabe, a comunicação foi cortada, eles não sabem, eles ficaram esperando o exército, mas o exército nunca chegou. Eles estão lá sem saber o que aconteceu com o resto do mundo, se estão todos mortos, se são os únicos sobreviventes ou não. Então, falando um pouquinho sobre a escrita da passagem. O escritor, ele escreveu de uma forma muito cativante aquele livro que você não consegue parar de ler. É um livro sensacional e criativo. O livro, ele também consegue proporcionar aquela sensação de que você se envolve com os personagens. Eu gostei de vários personagens, você torce para eles, para que dê tudo certo. Os personagens são fortes, eles são muito bem construídos. É um livro eletrizante, onde a gente tem aqueles momentos de adrenalina que você fica ansioso para saber o que vai acontecer, e aqueles momentos mais emotivos que eles estão lutando pela sua sobrevivência, então você fica com aquela sensação mais triste. Enfim, é um livro que eu super recomendo, gente. É muito bom. Eu fiquei viciada nele porque eu terminei de ler esse livro. São 700 e poucas páginas, quase 800 páginas. Já comecei os 12, já estou na metade. E já vou ler também em sequência A Cidade dos Espelhos. E também eu vou fazer um debate nele no grupo de Leitura Mania, o grupo que eu tenho. Então, para quem quiser participar do debate dele, já tá lá o link do na fanpage, vou deixar tudo aqui nos comentários os links. A gente vai fazer agora um debate dele no mês de janeiro. Então é isso, espero que vocês tenham gostado dessa resenha, falando um pouquinho desse livro incrível. Deixe seus comentários aqui se vocês leram o livro, se vocês pretendem ler. Então é isso, até mais, obrigada, tchau.